próxima cabra montanhesa. Aqui escorrega muito. Por aqui, tá? Tá bom, tá bom. Thank you.
furo. É lá. Ai, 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 ai. Yeah.
Oh yeah! Pega no patinho. Boa. Trás. Eu pensei que tinha saído aqui. Muito bom dia. Bom dia. Olha, quanto é que é a tarifa? Aqui paga-se bem. Ali também se pagou. Vou fazer aí um zoom. Que é prostituta! Tá fácil aqui! Valeu a pena cair duas vezes ali para o lado, feito pato.